queridinhos do meu coração. Vamos para mais uma aula de inglês. Qual foi o bichinho que titia Mayra falou na aula passada? Vocês lembram? Muito bem, foi um cachorro. E como é cachorro em inglês? Isso, dog. Cachorro é? Dog. Parabéns. E titia Mayra trouxe outro bichinho que eu sei que vocês amam, que é o gatinho. Como é que o gatinho faz? Miau. Gatinho em inglês é cat. Gatinho é cat. Muito bem. Agora é a vez de vocês dizer como é cachorro em inglês. Bem alto. Isso. Dog. Como é que o dog faz? Muito bem. E o gatinho que a gente aprendeu agora? Cat. Gatinho é cat. Agora a vez de vocês. Ih, eu não tô ouvindo. Como é? Isso. Cat. E grava um vídeo ou um áudio para titia Mayra dizendo como é. Que bicho é esse? Isso, cat. Bem alto. E também o cachorro, em inglês, dog. Grava um vídeo ou um áudio para tia Maíra e bota lá no nosso grupo que eu quero ver e quero ouvir como vocês estão falando, tá certo? Beijinho e até a próxima!